Olá pessoal, no vídeo de hoje vou estar dando mais duas dicas de atividades para se trabalhar com Van Gogh. Nesse caso vai ser a releitura dos girassóis de Van Gogh, onde nós vamos fazer em diversas versões. E para isso eu vou estar utilizando uma novidade da Acrylex, que é a Acripel, que dá um efeito 3D nos trabalhos e deixa super brilhante e em relevo. Bom, espero que vocês curtam e que possam fazer. Não esqueça, gostou do vídeo, deixe o seu like e se inscreva em nosso canal para se manter atualizado. E para esse projeto de Van Gogh, nós vamos utilizar os seguintes materiais da Acrylex. O lápis de cor Fine Art, com 72 cores, é um estojo lindo que eu já falei em outros vídeos e que vem com cores intensas. É um lápis de cor macio, fácil de apontar e ainda vem com apontador. Vamos utilizar a canetinha Fine Point, que tem um traço de 0,4 milímetros e dá um acabamento muito bonito ao trabalho. O lápis Supreme da Acrylex, que vem com essa borrachinha, que é super prático. A tesoura para criança, que ela tem um cabo anatômico, não tem ponta, fácil de cortar. Para colar o trabalho, eu vou dar duas sugestões de cola. A cola adesiva instantânea Acrylex A3, ela cola super rápido, é uma cola super prática. Ou a cola de isopor. E por último eu vou utilizar essa novidade da Acrylex, que é a Acripel, efeito 3D, que é incolor, especialmente para papel. Você pode usar sobre o lápis de cor, canetinhas hidrográficas, giz de cera, pintura a dedo, aquarela, guache, tintas acrílicas, tinta em PVA e você também pode usar em diversas superfícies. E você vai precisar também do projeto de Van Gogh. Na realidade, essas são mais duas atividades que eu acrescentei a esse projeto de Van Gogh. Então, aqui em cima, você consegue acessar o vídeo onde eu fiz o das cadeiras e vem mais essas duas atividades como bônus. Então, quem já adquiriu, pode ir lá e acessar essas duas atividades gratuitamente. Então, quem quiser adquirir todo o projeto com essas quatro atividades, é só acessar o link que se encontra aqui embaixo no vídeo. O primeiro passo é desenhar. Eu estarei trabalhando plantas de origem tropical. Agora, com lápis de cor Fine Art, eu vou colorir as plantas. Agora com a Fine Point, eu vou colorir as partes mais delicadas do trabalho e também dar alguns acabamentos que são mais finos. Agora é hora de recortar o trabalho, para em seguida dobrar. Agora dobre ao meio, como mostra a imagem. E você vai recortar o jarro até aqueles dois pontos que são a marca de limite. Desdobre, empurre a parte das plantas para trás e o jarro para frente. Depois só dobrar as laterais. Agora nós vamos dar o acabamento com a Acrypel. Vamos colocar apenas nos locais onde nós desejamos ver o relevo. Depois de concluído, aguarde secar por completo, ela vai ficar transparente.
Esse outro trabalho eu fiz da mesma forma, já está seco, agora eu vou recortar para montar a moldura. Agora, com o auxílio de uma régua, vamos vincar o papel, aonde tem as linhas pontilhadas. Com a cola adesiva instantânea A3, eu vou colocar cola em um lado e no outro ao mesmo tempo. Dobro e seguro um pouquinho. E agora também vou colocar cola no papel e nessas laterais para poder colar bem e ficar um acabamento perfeito, tanto de um lado quanto do outro lado. Aqui estão os dois trabalhos finalizados. Se você quiser colocar mais uma camada de acripel, deixe secar e passe novamente. Até mais e até o próximo vídeo!